take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the bag, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on the... Pigate, lenda do motocross capixaba. O que você veio fazer aqui hoje? Rapaz, eu vim aqui ver meus amigos, né, velho? Acelerar. Mas nós estamos na corrida de motocross, rapaz. Ver seus amigos, você vai na casa deles. Então eu vim correr porque aqui tem muito fã meu me esperando aqui. Fala aí, qual categoria que você vai... Você vai correr? MX Pro 3, Não. MX Pro 4, na 5 não tô deixando correr não porque meu nível é muito acima. Tem... Você tá acima do peso, né? Da MX5. Tá. Aí, ó. Fala aí, quantos anos tem aqui nesse trio? Beleza pura, 48, aqui 48. Soma aí, dá uns 200 anos ou não? Hoje nós vamos fazer. Mas aqui vocês estão só fantasiados, vocês vão correr mesmo. Ali tem café com tudo. Aí sim. Fala aí, gordinho, disputa de peso, eu e você. É hoje. Quem que vai ganhar? Eu, é claro, né? Rapaz, o negócio é quem vai se entregar. Começa dando desculpa aí, fala aí da suspensão. Não, o Rod não veio pra me ajudar, mas você vai tomar fé do mesmo jeito. É, safado. Já tô filmando já. Ó, tem o pai, a namorada, todo mundo de testemunha, Vinicinho. Contrato fechado pra esse ano e pro ano que vem, com aquela condição de deixar eu ganhar, hein. Ó, já tá gravado já. Eu tô fazendo os vídeos pro YouTube pra mostrar como é que o cara de ruim ele consegue ficar bom, ganhar corrida. Eu não falei como, mas esse é o meio, eu já vou falar com o Thales ali agora. Pode assinar o contrato? Pode? A namorada vai autorizar agora. Ela tá na dúvida, hein? Riding on the track, lean all in my butt. Cheated on my buddy. You can go and ask me. My life is a movie, go riding in boots. Cowboy hat from Gucci, Wrangler on my boots. Can't nobody tell me nothing. Can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. Can't tell me nothing. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. O Daniel, mais tarado, pulou na ponta. Ó, moçada, o Daniel falou que ele pulou no brinco. Mas ele pulou. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, you get with your horse. I've been in the valley, been up off that porch. Can't nobody tell me nothing. Can't nobody tell me riding on the track, lean all in my blood. Cheated on my buddy, you can go and ask. My life is a movie, go riding in boots. Cowboy hat from Gucci, Wrangler on my boots. Can't nobody tell me nothing. Can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Esse é meu amigo Gordinhos, hein? Olha aí, ó, me deu pau na corrida, me deu uma volta, olha o presente que ele me deu. Bolo de pote.
Caralho, aí sim, gordinho. Sou bom, tá vendo? Tá me sabotando, hein, vagabundo? É a segunda bateria agora. Fala, pessoal. Cheguei em casa agora, depois do dia de corrida lá em Cachoeiro. Acabou que eu fiquei bastante ansioso e cansado durante o dia. E acabou que eu não consegui fazer muito vídeo, muita filmagem, não consegui gravar meu depoimento sobre a corrida. Eu tô fazendo agora aqui, já tô deitado na cama para dormir já. Então, o que aconteceu foi o seguinte: eu já não esperava um resultado ótimo nessa primeira etapa, apesar de eu gostar bastante da pista de Cachoeiro lá do Timbó. Já tive resultados ótimos lá antigamente, mas eu sabia que eu não tinha treinado praticamente nada e que o resultado não ia ser muito bom, mas foi bem pior do que eu imaginava. Eu larguei e fui segurando bastante o ritmo, fui andando bem lento na minha perspectiva e mesmo assim eu cansei muito. Com 5 minutos eu já estava morto já. E assim, me arrastei até o final da corrida, reduzi a zero o ritmo que já estava reduzido e me segurei para conseguir tomar a bandeirada e terminar a corrida, porque eu nunca fui muito a favor de alinhar, largar e parar no meio, a não ser que fosse por uma causa muito extrema. Então segui, mesmo que fosse muito devagar, e terminei a corrida. Mas ainda assim eu fiquei muito exausto, muito cansado, estava sentindo que estava bem perigoso para andar, porque eu não conseguia nem fechar a mão no guidão. E aí eu preferi não correr na segunda bateria e preferi matar essa etapa que vai ter esse domingo em Apiacá, para poder ficar treinando e tentar chegar um pouco melhor nas próximas etapas que tiverem. Eu fiquei em último na minha categoria. Atrás de mim só ficou o pessoal que não terminou, infelizmente. Tô dando risada para não chorar, porque ninguém gosta de perder e ficar em último não é uma sensação muito legal. E sim, meu pai ganhou de mim de longe. Não que ele tenha corrido comigo, meu pai já correu antigamente, na época dele. A última corrida que ele fez foi em 2001, se eu não me engano. E já foi várias vezes campeão capixaba. Muita gente conhece ele, Toninho Passos. Ficou muito tempo fora das pistas, só acompanhando. E nessa corrida ele resolveu voltar a correr. E ele tinha mais de 15 anos que ele estava sem andar de moto. Ele já está com 61 anos e correu na MX5, ou seja, ele está numa categoria que teoricamente o pessoal é bem mais novo que ele. Mesmo deixando a moto morrer 2 vezes, ele ainda ficou em quinto. Ou seja, proporcionalmente eu que fiquei 3 anos parado e fiquei em último, e ele que ficou mais de 15 anos parado ainda ficou em quinto na categoria que seria mais forte do que a dele, ele ganhou de longe de mim. Então, queria dar os parabéns para ele, e agora a gente vai treinar bastante para nós dois melhorar os resultados. Eu nunca me considerei um piloto que tinha dom. Eu sempre me considerei um piloto mais dedicado para treinar. Sempre treinei bastante, sempre fui muito focado, e essas situações me provam que eu realmente sempre fui muito treinado, tanto que com a ausência de treino e tudo mais, eu travei total. Não sou igual aqueles pilotos que às vezes têm o dom para andar e chega na pista, e mesmo por ter ficado um tempo parado, eles conseguem dar umas voltas rápidas. Falta preparo físico, mas eles conseguem andar rápido. Eu não consigo, eu travei mesmo, fiquei com bastante medo, mas isso é uma prova que todo mundo pode conseguir. Então eu vou treinar bastante e os resultados vão melhorar devagar, e vocês vão acompanhando. Se inscreve aí, curte os vídeos, compartilha com a galera aí, dá o like, que toda semana vai ter vídeo. E independente de correr ou de estar treinando, eu sempre vou estar postando. E a galera segue também meu Instagram. Valeu, até mais.